Com musiquinha, sem musiquinha pra começar daquele jeito? Eu não sei, né? Porque é. Porque toca musiquinha, a gente canta musiquinha, depois tem mais musiquinha. Será que o pessoal não tá de saco cheio? Já enjoou, né? Não sei. Porque já vem da musiquinha. O pessoal ama muito essa musiquinha. O pessoal ama muito também. Eu não sei. Eu tô meio bipolar. Já tá gravando. Tá gravando? Tá gravando. Então vai sem hoje. Vamos sem. Vai no pelo. É isso, no pelo que a gente gosta, meu povo. Sejam muito bem-vindos à Supercopa Desimpedidos 2019. Hoje temos mais um duelo de gigantes aqui na Supercopa. Hoje temos a Juventus de Juninho Manela enfrentando o Valência de Ale Oliveira Bolivão. Não existe isso na Supercopa, mas eu vou inventar aqui. Eu diria que é um clássico. É um clássico, na verdade, na Supercopa todos são clássicos, porque o equilíbrio das equipes vem lá da baixa técnica. Então, todos são clássicos de horror, né? Clássicos de terror, clássicos daquele que você gosta de assistir pra dar risada e ver que, no fundo, você sabe jogar um pouquinho de bola, né? Porque eu acho que o moleque em casa fala, porra, eu achava que eu era ruim até assistir a Supercopa dos Impedidos. Exatamente, o Valência que vem de derrota na primeira rodada Falência. Da Supercopa. O Falência, né? O Alceu Valência. E a Juve que vem de vitória em cima do nosso querido Benfica na primeira rodada. Então tá aí um grande duelo pra acirrar a disputa no Grupo A da Supercopa Desimpedido. Vocês já querem? Então quero, toma! Começando por La Vecchia, senhora! Grazie mille! No gol temos ele, número 1, Bruno Sutter. Não é o Glauco? Você falou grazie mille. Não, não é o Glauco, é o Bruno Sutter. Número 7, temos ele, Juninho, o capitão da Juve. Número 2, ele, Ricardo Piologo. Número 4, Edu Menezes. Número 5, Foot Black. Número 9, Fronte do Dibradores. Número 10, Tulinho. Número 11, é ela, Raquel Freestyle. Número 12, o nosso deficiente visual, o Castor. Número 16, Christian Figueiredo, na busca pelo gol para o seu filho. E número 28, é o Patrick Matias. Oh, shit, give a motherfucker! No Valência, número 1, temos ele, o maconheiro Tito. Número 69, é ele, Ale Oliveira, o capitão. Número 2, Rudlandut. Número 3, é o Caio do Chafurdaria. Número 4, Thiago Asmar. Número 5, Matheus Gonzi, do vosso canal. Número 6, é ele, Pyong Lee. Tranquilo, tranquilo, bem tranquilo, bem dormido. Número 7, ela, Luana Maluf. Número 8, Felps, o bonito que não sabe fazer outra coisa da vida. Número 9, é o Cássio. Acelegados, acelegando, pra valer. Número 10, Luca Neta. Número... E número 11, ele, Lu Schuker, o De Rossi, aposentado e charmoso. Queria começar o programa aqui com polêmica, Fredão. Mas já? Mas eu já falei polêmica nessa empolgação. Polêmica! Mas porque já? O bicho vai pegar. Porque é o seguinte, lá embaixo temos o nosso repórter, que é o Jotalhão. O nosso dirigível terrestre. É, aquele que fazia propaganda do Pomodoro. Molho de tomate. Certo. Ele tá lá embaixo e ele tem um time aí do Juninho, não tem? Tem. E o Juninho, recentemente, um vídeo aí, ele disse que a figura mais detestável do YouTube, quem é? O Chico. Chico Moura. Certo. Então, já aí, já colocando uma pitadinha de pimenta. Entendi, ali uma... É! Negócio, e não é zoeira, hein? Eu senti que foi de coração. Não é zoeira. Não é zoeira. Tá bom, vamos pra lá. Vai, Chico! Mais um dia de confronto aqui, diretamente da Arena Futsat. O time do Valência aqui vem triste, né? Porque perdeu o jogo passado por 3-0 do Lyon, vai enfrentar a Juventus de Christian Figueiredo, que vem de vitória, não é não, Christian? Graças a Deus aí, fiz 3-1, quer dizer, nosso time fez 3-1, mas eu levo como vitória aí do time. Você não fez gol? Não, eu não fiz, tô devendo um gol aí pro meu filho, inclusive, quero comemorar fazendo aqui, ó. Você tem filho, Caio? Não, mas tá à procura aí de fazer aí. Dá pra vencer a Juventus? Com certeza. Dá pra perder pro Valência? Não. Olha só então, ânimos inflamados, vamos pro jogo então, Fred Bolívia, Juventus e Valência. É isso aí, Bolivão, vendedor de flores. Tem um mano da produção ali que se pá vai jogar. Olha, um mano que limpa a piscina, limpou a quadra, tirou a bola, tirou o mano da produção. Ele mesmo autorizou, fez tudo. Autoriza o árbitro. Tá rolando a bola. Juventus com uniforme cinza e shorts pretos do seu lado esquerdo do vídeo. E o Valência com a camisa azul marinho do lado direito do seu vídeo. Já começa ali. O jogo parece que tá pegado, parece que vai chover, parece que vai acontecer muita coisa. Mas a Supercopa a gente nunca sabe. Às vezes pode só acontecer bosta. Não é, Bolívia? É, e a gente já vê uma pessoa ali bem pilhada, correndo do lado pro outro, numa marcação cerrada. Sabe o que é? Quem? Lulu Santos. Lulu Santos? É o Luca Neta, tá a cara do Lulu Santos. Da-ra-na-na, da-ra-na-na-na-na-na, da-ra-na-na-na.
Olha só, na cobrança de escanteio, o Fute Black vai jogar ali na área. Jogou ali pra cima. Juiz do escanteio dividido ali entre Luxuker e Juninho. Nos dois primeiros lances, eles já estão se enfrentando. Eu acho que o Luxuker tá fazendo uma marcação individual. Onde o Juninho vai, o Lu vai atrás. Essa é a estratégia? É. Olha lá, movimentação na área. Tirou ali Rudy Landucci. Patrick Matias. Cara, eu achei que ele ia pegar a bola dentro de campo com a mão. Tulinho, ele mesmo, roubador de bolas, veio ali com a camisa 10, tocou ali atrás pro deficiente visual, que foi chutar. Opa, bola pro Lucaneta. Bruno Santos! Defendeu o Bruno Sutter, massa, Christian! Olha só, uma bela jogada ali, um lançamento pro Lucaneta, ele abaixou a cabeça, deixou a bola passar ali na frente, deu um tapinha, mas Bruno Sutter, pela primeira vez em 3 anos, fez uma defesa decente. É que o Lulu Santos não deu tapinha, ele deu um coice na bola, né? Ó, ele deu uma pernada na... Olha você só... Você viu o senso de equilíbrio do goleiro. Exatamente, a estrutura corpórea de Bruno Sutter, pra ele se manter de pé ali, é uma coisa linda. Gonzi tentou arremate ali, contra-ataque da Juventus. Eles vêm com tudo. Bola com front, tentou ali a bola pra frente pro Juninho, não conseguiu. Luxuker fez o desarme, bola com o Rudy Landucci. Opa! Falta de Tulinho, que ficou um pouco irritado com a arbitragem ali. O Rudy já há muito tempo de estádio, né, assistindo, já caiu segurando a bola pra não dar chance pro juiz não apitar essa falta. E ao contrário do pai dele, o Tulinho gosta de uma marcação, né? Ele gosta de chegar junto, ele pega geral, pega até a recepcionista. Bola com Gonzi. Gonzi cobrou aqui na ponta esquerda pra Lucaneta. Ele que é habilidoso, ele... Eita porra! Eita, grande, ó, ele não conseguiu driblar um cego. Não, né, o nosso querido deficiente visual. Lembrando que esse ano a gente colocou um guizo dentro da bola, Bolivão, sim, em jogos da Juventus pra ajudar o Castor, nosso deficiente visual. Então ele ouviu o guizo ali e tomou a bola do Lucaneta. E outro dispositivo que a gente também tem esse ano como novidade é aquele apito de quando alguém tá saindo da garagem do prédio que faz pi, pi, pi. Ai, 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 o gol! Juventus, é dele, Patrick Matias, aproveitou o vacilo. Tito é um grande ídolo da Supercopa Desimpedidos. Olha o que ele fez, ele pegou a bola e jogou jogou exatamente no pé do Patrick Matias. E olha a cara do Alê Oliveira pro Tito. Tito simplesmente jogou a bola no pé do adversário, mas não tinha ninguém dele próximo pra justificar esse erro. Não tem. Aí o Alê Oliveira fala, tá, tudo bem que é zoeira, mas porra, velho, também não precisa dar a bola no pé do cara pra fazer um gol. É um exagero, pelo amor de Deus, velho. O deficiente visual acho que é o Tito. Eu tava falando que, assim, colocaram dispositivo até nos nossos tripés, né, pra não serem confundidos. É verdade. Quando chega alguém perto, o tripé apita pra não ser confundido com uma câmera. 1-0 para a equipe da Juventus. Gol do Tito. Para mim foi gol contra do Tito. Boa, agora o Valencia vem ali no ataque. Olha lá, nosso deficiente visual novamente tocando a bola e colocando a Juventus no ataque. Juninho Manella, ele, o capitão, parou ali para cima do Thiago Asmar. Puxou para a perna direita, defendeu o Tito, o que muito me impressiona, Bolivão. O oferecimento Gillette, o melhor para o homem. Fute Black na bola, colocou ali, ó, Tito, meu Deus do céu, deu lá, Juninho Manella! Que podia ser uma jogada linda, mas foi uma jogada horrorosa. O Tito conseguiu espalmar a bola pra cima, o Juninho tentou um voleio ali, eu tentei dar uns toques pra ele no desafio que a gente gravou, mas ele não prestou muita atenção, errou por muito, Bolivão. Errou, o movimento foi certinho ali, assim, foi bonito, mas assim, parecia que o gol tava lá na lateral, né? Foi mais a bola lá pro nosso querido juiz Obama Barack da Fiel. Barack da Fiel é um... Opa! Barack da Fiel é um ótimo apelido, hein? Mas por que Barack da Fiel, Bolivão? Só te veio na cabeça e deu. Sei lá, imaginei isso. Isso é uma alusão em que o Corinthians é ajudado pela arbitragem? Pode ser que esteja no meio inconsciente. Sei lá! Nada aconteceu, Bolivão. Lembrando, ó, o Tito, eu tô observando ele ali. Ou ele escondeu um baseado na luva, ou ele tá com um problema na mão. Porque toda hora ele mexe ali, ele deu um soco na bola e ele já sentiu na sequência. Não, ele apenas tá deschavando. É verdade. Ele tá com um deschavador ali, enquanto a bola tá no ataque. Opa, nosso deficiente... Opa, quase tomamos uma bolada aqui na cabine, Bolivão. Quase. Deficiente visual tentou o arremate ali, mas só que a zaga afastou e a bola quase parou aqui na nossa cabine da Arena Nacional. Fute 7, um belo chute
De ninguém, né? Não, de ninguém. O que foi belo foi a tomada do nosso helicóptero ali, do nosso querido comandante Leandro Dronizete. É isso, olha lá. O Castor, que um pouco se assemelha fisicamente com o mano que limpa a piscina. Lucaneta tentou dar o esbarrão Fute ali, Black. Não deu certo. Fute Black chutou. Meu Deus! O tiro defendeu de nariz. Juninho de novo, não! Juninho Manela sozinho na área. Perdeu o rebote ali novamente, fez o movimento errado. Muito me lembra o Phelps, que jogada o camisa 9 característico, que não faz nenhum gol, Bolivão. É, hoje o Juninho, assim, pelo menos até agora no jogo, o Juninho tá desastroso, né? Assim, essa bola, por exemplo, tava fácil dele, por exemplo, matar no peito e fazer o gol. Não podia. Olha só a reposição do Tito. Achei que era um replay. Ele acertou dessa vez, desculpa, Bolivão. Não, eu não tava falando nada de importante, pode tomar daí. Bola ali atrás, Valência correndo atrás do prejuízo. 1-0 aqui para Juventus e estamos chegando perto do final da primeira etapa. Ale Oliveira colocou ali atrás com o Luchuker. Luchuker colocou no comando para Lucaneta, ele é habilidoso. Fute Black na marcação, puxou. Meu Deus, que pisada linda! Carrinho de Fute Black, lembrando que não é permitido. O juiz deu a falta. Olha só o drible de Lucaneta. Não vai no olho não, papai. É a famosa pisada do futsal e ele caiu feio, né, Bolivão? É como se fosse um elástico em dois tempos. Você joga para um lado e puxa de novo para o outro. Né? E aí o Fute Black tomou o drible, mas conseguiu se recuperar. Meteu um carrinho na bola lateral. Me lembra muito o drible do D'Alessandro, o Laboba. Laboba? Que ele faz. Parece um pouco mais de habilidade de Lucaneta. Lateral não, Bolivão. Falei que não é permitido dar carrinho no society. Então é falta para a equipe do Valência. O goleirão pediu 3 na barreira. Na verdade, ele nem sabe quantos pedir na barreira. A equipe não confia nele mesmo. Aí colocaram 4. Luchuker na bola. Chutou! Alguém defendeu, não sei quem foi. Não interessa, foi escanteio. É isso. O Luchuker chutou aquela chapinha pra não subir, né? Então ela fica meio fraca. Você põe pouca força e tenta acertar a direção, mas ali, ó, quem que tirou foi o Tolinho. Olha só como a equipe do Valência não confia no goleiro. Colocou 4 na barreira, sendo que só precisava 2, e o Tolinho ficou ali de barreira do goleiro. Mas nem a esposa dele confia nele, né? Difícil confiar nem, ali, né? Nem a galera do Hermes Renato confia nele, mas eu confio nele, ele é um maravilhoso. Olha lá, bola na área, Tolinho afasta ali, rebote, Luchuker dominou, ameaçou o chute, não deu certo. Lucaneta, trabalhando na perna esquerda e sua pisadinha, cruzamento ali pra Rudi Landucci. A bola vai por cima da trave de Bruno Suter. Não, achei que o juiz ia acabar o primeiro tempo, não acabou. O Fute Black tá cansado ali também, né? A partida intensa, parece que vai chover, mas o sol tá forte. Meu Deus, bola lá pra frente, deficiente visual pro Juninho, não conseguiu. É tiro de meta, a partida tá ficando um pouco feia, mas embora esteja muito disputada, Bolivão. É, eu acho que o Fute Black tá sentindo os efeitos da altitude da Barra Funda, né? Porque ela é funda, ela fica realmente a 15 metros abaixo do nível do mar. E ali o ar fica muito que é o contrário de rarefeito, que é mesmo? É muito concentrado, né? Muito oxigênio. Ele passa mal. Eu faltei bastante. Olha, eu tô falando, ó. Olha lá, tá vendo? Olha lá. O que que tá acontecendo ali com o Fute Black? Se não sou eu com a minha ciência pra explicar isso aí. Então, acho que deu um black no Fute Black, Bolivão. O menino desmaiou. Eu acho que deu a tela preta ali. É, mas ele tá respirando ali. Temos a nossa querida bombeira. Chama o bombeiro. Tchau. Vamos bombeira também. Não algo certo. Não, Bolívia. Bombeira veio com um sedanzão lá, o maior porta-mala da categoria. Sabia que vinha. Isso. Ó, na Supercopa é um negócio absurdo, que o cara desmaia, entra um Power Ranger pra socorrer ele. Nada melhor, se fosse Chapolinho era melhor. É, uma coisa louca, o Fute Black desmaiou. Porque antes do Fute Black desmaiar, a gente vai até colocar no replay aí, eu queria destacar a qualidade motora de Rudi Landucci pra dominar essa bola, se liga. Lançamento do Ale Oliveira, a bola vai pro Rudi, ó como ele tenta dominar a bola. E aí é o momento que o Fute Black desmaia, realmente é a baixitude aqui da Barra Funda, né, É a baixitude, assim, é difícil se adaptar, né? Pra você conseguir jogar, você tem que ficar 3 dias, chegar 3 dias antes, fazer uma adaptação aí. Mas não há de ser nada com o nosso querido Fute Black, ele vai retomar os sentidos e também retomar o péssimo futebol que ele vem jogando. Bom, reposição de bola ali com o nosso querido deficiente visual que não sabe que tem que receber a bola fora da área, até porque ele não viu a linha também. Você então acha que você tá cobrando muito de deficiente visual? Fica um pouco difícil, né? Como é que a gente faz essa questão das linhas, né? Pra ajudar essa questão inclusiva, Bolívia? Ah, a questão da linha a gente chama o Casagrande, o Maradona.
O primeiro tempo vai chegando ao seu final. Ali, Christian Figueiredo em campo, em busca do gol para o seu filho. Rudinan Landucci na cobrança lateral. Lá na ponta, no comando, para Lucaneta, de peito, para Thiago Asmar. Errou o passe ali. Patrick Matias com a bola. Puxou na perna esquerda, vai tentar o chute. Até agora, não sei se Patrick Matias é destro ou canhoto. Opa! Falta de Juninho Manela em cima de Caio Chafurdaria ali. Ele chegou um pouco atrasado na dividida, deu um pisão no pé do Caio. Mais uma falta para a equipe do Valência. A equipe da Juve fez o gol, perdeu outros dois feitos com o Juninho. E mais nada, né, Bolivão? Mais nada, mas o Patrick Matias também é curioso mesmo saber se ele é canhoto ou destro. Ele bate bem com as duas, mas acho que a melhor perna dele é a do meio, Fredão. Essa deve trabalhar legal. Ali, Oliveira tentou o lançamento ali. A equipe do Valência tentando muitos lançamentos diretos lá no ataque. Quando seu companheiro de debate assopra, tá ali dentro da quadra, Bolivão. Olha só, quase! Quase o gol ali! Meu Deus do céu! Quase! Meus dois companheiros de debate assopra. É verdade. Olha lá, só falta o Lute e Edu Menezes. Vamos mostrar ali. Teve um lance curiosíssimo, né? O cobrança de escanteio ali pra Lucaneta. O Rudy cobrou o escanteio com perfeição ali, como se fosse cobrado com as mãos, Bolívia. E foi, né, com as mãos. E de fato foi. É. Olha lá, jogou pro Lucaneta, que de novo deu um coice, que é a sua especialidade, e a bola bateu na trave. E o Rudy tentou o drible, saiu com bola e tudo. Olha lá. Sabe quando o cara erra e não quer admitir? É isso. Faz merda e quer arrumar outra desculpa. Bruno Suter, na cobrança de tiro de meta ali, com o Castor, deficiente visual, passe perigoso ali na dividida, bola com o Patrick Matias. Filmaram um banco, Footblack voltou. Tá bem, tá bem. Footblack voltou, olha só, tá com o seu cabelo ali pra cima, é quase um blindadão igual o do Pantera, do Menezes. Dominou ali, tocou na ponta esquerda pra Tulinho. Tulindo. Opa, dividida ali entre ele e Lucaneta. É lateral dividida para a equipe da Juventus. Olha, arquibancada cheia. Complexo, todo mundo assistindo e acompanhando essa partida que promete aqui, Bolivão. Tá 1-0 pra Juve, mas tudo pode acontecer. Pois é, nessa dividida platinada aí, qual tom você prefere? O tom Lucaneta ou o tom Tulinho, assim, no, nas madeixas do cabelo? Eu prefiro o tom Cavalcante. O tom Cavalcante? Eu acho que é algo mais arrojado, é algo mais clássico. Mais clássico, né? Né? Tá bom. Quem sabe ano que vem a gente chame uns funkeiros pra jogar aqui uns MCs, né? Tem aquele MC Jerry. A gente pode ter um Tom e Jerry também. Tom e Jerry. Chama o puta que pariu. Eu não sei nem o que comentar sobre isso, velho. Melhor passar. Juninho, com sua jogada característica ali, puxou pra perna direita, tentou arremate mais longe do gol. Olha só, temos uma pessoa viva, né? A gente tava com essa preocupação do Footblack morrer, né? Porque, e ainda bem que o Footblack... Olha só, belo drible. Desculpa. Ai, meu Deus, não sei se eu te interrompo, não sei se eu deixo você falar. Lucaneta, que golaço! Gol! É do Valência! É dele, Lucaneta! A cara é do Lulu Santos, cada vez mais, eu acho. Lucaneta Santos. Olha só que jogada maravilhosa de Lucaneta. Ele deu o drible no do Menezes. Passou com facilidade por Patrick Matias, dando aquela caneta maravilhosa. Olha isso. Olha que caneta do Lucaneta fazendo jus ao seu apelido. É o empate da equipe do Valência. Bolivão, falei pra caralho. Eu só vou falar assim. Ainda vai levar um tempo pra fechar o quê? Feriu por dentro. Tá bom, já. É, o Lucaneta feriu por dentro o Patrick Matias. Ó, olha isso. Olha onde essa bola passou. Que caneta. E deu o arremate ali com a perna esquerda. Tudo igual aqui na Arena Nacional Fut7, Bolivão. É, eu ia falar que o Fut Black, em algum momento ali, ele ficou Fut White. Aí ficou todo mundo preocupado, né? Que ele ficou branco. Aí daqui a pouco ele voltou a ser o Fut Black, retomou os sentidos. Pode crer, Bolivão. Quando apita o árbitro final de primeiro tempo, os times trocam de lado. Vamos lá com o nosso dirigível terrestre. Lucaneta, chega aí, pô. Qual a importância desse empate aí no finalzinho do primeiro tempo pro time do Valência? A gente tem que ganhar de qualquer jeito. Se a gente perder, a gente tá fora. Foi bom a gente fazer no finalzinho. Segundo tempo, entrar mais tranquilo e tentar a vitória. Estou ofegante? Muito. Então vai descansar, tá bom? Vamos voltar aí. Fred Bolívia. É, Bolivão, 1-1 aqui na Supercopa e vamos para os piores momentos desta primeira etapa. Demorou. Olha lá, o primeiro pior momento é uma conchinha que rolou entre Juninho e Luxúquer ali, né? Eles se abraçaram, foi um momento gostosinho. Foi gostosinho, principalmente pro Luxúquer, que começou a tomar umas bundadinhas do nosso querido Juninho, né? E aí a gente já tem o primeiro coice do nosso querido Lulu Santos, o Lucaneta. Exatamente, ele tá com essa habilidade aí. Deu dois coices no primeiro tempo. Olha só o entrosamento, a comunicação da defesa do...
da Juventus, né? O Castor, deficiente visual, não viu o goleiro com razão. E aí deu essa cagada aí. Olha lá, Rudi Landucci cavando a falta ali, embora foi falta mesmo. Não, né, tomou, o Tulinho deu ali no tornozelo, o pé de apoio ali, derrubou o nosso querido Rudi Landucci. Olha só o Tito. Aí foi o gol. Que momento de destaque. Olha lá, ele repõe a bola de forma péssima e ele abre os braços reclamando dele, da própria condição cerebral dele. Ele abre os braços e reclama com ele mesmo, Bolivão. Cara, na verdade, oh, quando você faz uma merda muito grande, você faz alguma coisa pra disfarçar. Quando você toma um tombo na rua, você não chega e levanta e aceita a humilhação. Você levanta rápido, finge que não tá doendo. Você vai andar normal, tá doendo pra caralho, você vai fingir que tá tudo bem. É a mesma coisa, ele levanta o braço assim pra tentar fazer alguma coisa que mascare, na verdade, o seu erro grotesco e bizarro. Então, olha lá, esse é um momento que me chamou a atenção, que o Tito começou a deschavar ali dentro da luva, Bolivão, porque ele soca a bola sobe pro Juninho, que faz um movimento horroroso, e aí o Tito já levanta se queixando de dores na mão ali, fazendo uma careta, embora ele viva com careta, ele é até um pouco estrábico. Tava tentando deschavar, tinha um galho, deu uma furada no dedo, e ele tá sentindo esse corte no dedo dele, causado por esse elemento estranho ali no bagulho dele. Mas eu acredito que ele não volte pro segundo tempo por causa dessa lesão, Fredão. É mesmo, né, Bolivão? Até porque a gente tava lá e a gente sabe que ele não voltou pro segundo tempo. Mas então era, acho que era pra você fingir que também eu tava sabendo, mas... É, né, entendi, que era uma informação, né? Quando a gente voltava, vamos ver se essa informação realmente confere. É isso, até como diria o Rogério Dingá, né? Aqui tem informação. É isso. Olá, Bolivão. Vamos ver novamente o gol, né? Não dá pra chamar isso aí de piores momentos. Piores momentos. Na verdade, tá certo, Fernando. Piores momentos. Porque na Supercopa isso é um momento ruim. É verdade, de isso qualidade. Estraga todo o nosso trabalho. É todo o esforço que a gente faz de apresentar um péssimo futebol aqui na Supercopa e vem um cara habilidoso e estraga tudo na cara dura, assim, Bolivão. É, e Lucaneta, né? E aí o goleirão aceitou, foi fraquinha, né? Se tivesse um goleiro mais ou menos... Não, se tivesse um goleiro, né? Se tivesse um goleiro, essa bolinha... Ele até ficou meio sem graça lá. Ele nem comemorou, falou, pô, faço isso todo dia. Bom, Bolivão, todos pediram, então trouxemos de volta a nossa querida mesa tática, alta tecnologia, né? Queria até mandar um abraço pro Caio Ribeiro por ter emprestado essa tecnologia pra gente. Então, e a gente pros japoneses, vai... né? Exatamente. Então aqui a gente vai recriar qual jogada, Bolivão? É aquela jogada bonita que o Ale Oliveira faz um lançamento, o Rudi Landucci faz aquela espacate que não abre nem 10 graus assim a perna dele, a bola passa e é no momento que nós temos aí um incidente aí com o nosso querido Foot Black. A gente pode reproduzir aqui e mostrar o que aconteceu nos bastidores desse lance. Exatamente. Já temos aqui o Rudi Landucci posicionado, a bola no pé do Ale Oliveira. Mas o Ale Oliveira também tá magro. Tá magro, exatamente. Temos aqui o Tito, ó, com o isqueiro e a seda já, né? A mesa tática também revela que está escondido dentro da luva do Tito, né? E aqui você vê as imagens. É isso. Bom, então vamos lá reproduzir e fazer o lançamento do Ale Oliveira, que foi pra longe, né, Bolívia? Foi. Então, foda-se. E aqui, ó, tentou esticar, não conseguiu. Nesse momento, você vê que o Foot Black já tem uma palidez na cutis, né? Você vê que a pele dele já tá um pouco mais branca, a boquinha, o lábio tá branco, você vê quando uma pessoa tá passando mal. Aí ele realmente vai ao chão. No momento que ele vai ao chão, a gente vê aqui o termômetro. É uma queda brusca de temperatura na nossa arena Futset, chega cerca de 0 grau. O Foot Black começa a passar mal aqui, ó, e começa a ter convulsões, ó. Ele tá tendo convulsões, as pessoas ficam preocupadas, vem todo mundo aqui em volta dele, né? Não, não temos o Power Ranger aqui, é uma pena. Não tem, mas aquele... Nem a bombeira do sedã. E aí a hora que chega o bombeiro, né, a querida bombeira, com o seu carro sedã. Nesse momento, mas a gente não possui aqui cenas do bombeiro, mas assim, a cena que interessa. Exatamente. É, né? Mas aí passou, tá tudo bem com o Foot Black, ele voltou a partida. Que absurdo. Vamos, e aí, vamos cortar, vamos voltar pro jogo? Vamos cortar, Vamos voltar pro jogo. Ai, caralho. É isso, Bolivão. Vai começar o segundo tempo entre Juventus 1 e Valência também 1. Autoriza o árbitro Rudi Landucci juntamente com o Caio de Chafurdaria. Rolou a bola e o Caio já quer sair driblando todo mundo, quer fazer filinha, mas Patrick Matias coloca a bola ali pra trás e Edu Menezes dá um chutão lindo, com classe e elegância pra fora, Bolivão. É nenhuma elegância pra tentar impor o respeito por falta de técnica, pelo menos você dá um bicão pra fora, né? E aí pra... E ó, olha outra. Olha só, o Ale Oliveira, nosso jogador grávido. E olha, tocou pra Matheus Gonzi. Realmente, Tito tivemos saiu. Aquela informação. O Tito teve um problema na mão, e é verdade mesmo.
O Gonzi foi pro gol. Aí, Bolivão, é o momento que a gente tem que discutir aqui. Porque é proibido, né, que os goleiros fossem inscritos como goleiros na Supercopa Desimpedidos. Porque Opa! Porque não podemos ter goleiros bons aqui, Bolivão. Mas como o Tito se machucou, quem foi pro gol foi o Gonzi mesmo. Ah, mas eu acho que tem essas licença poética aí de quando o cara se machuca. Aí tudo bem, né? E também porque a gente tem o Rezende no gol, não tem no outro time? Exatamente, é. Então dá pra gente abrir essa exceção também, né? Até porque a gente não colocou nada no regulamento de fato. Mas ano que vem a gente se atenta um pouco mais a isso. E a Raquel chegou, hein? E eu gostei de ver, Bolivão. Ela deu-lhe na canela do Luxuker, que já caiu com um sorriso ali, uma coisa maravilhosa. É falta, e é falta perigosa para a equipe do Valência. Perigosa não porque temos bons cobradores no Valência. E sim porque temos um péssimo goleiro no gol mesmo, né, Bolívia? É uma falta frontal, dá pra você ir na base da ignorância e também na colocadinha, que é o que fez. Ai! Quase o gol de empate ali com o Pyong Lee, que tem uma cabeça gigante, uma cabeça imensa, e ele conseguiu errar o gol. Olha que lance horroroso, Bolívia. É, foi na cabeça dele. Se ele deixa encostar no capacete de Playmobil dele, a bola entraria. Mas ele deu uma chifrada na bola como se fora um zagueiro. Gostou desse pretérito mais que perfeito? Você é mais do que perfeito em todas as situações, Bolivão. É tiro de meta para a equipe da Juve, que tenta o lançamento lá pra frente. Olha o Ale Oliveira. Meu Deus do céu. Como o segundo tempo começou feio. E é disso que a gente gosta. Porque o Ale Oliveira teve a impulsão de pular uma formiga ali e o nosso querido Pyong saiu correndo feito louco. Olha lá, Gonzi no gol. Agora aí vai mudar muito a partida, hein, Bolivão? Porque o Gonzi tem técnica de goleiro, né? É, já deu pra ver nessa primeira saída de bola ali que o cara já saiu tranquilo, né, preciso, e já fez o lançamento certinho, contrário do Tito, né, que o gol dos caras foi por causa disso. E olha só esse domínio do Caio do Chafurdaria. Ele tentou pisar na bola e ele não alcançou. Ele quase tropeçou na própria perna e quase caiu de boca ali no Patrick Matias. É igual quando a cremosa passa aí, você fala, vem cá, ela te ignora e vai embora, e você fica na saudade. Foi o que aconteceu. Tiro de meta para a equipe da Juve com as bolas na mão de Bruno Sutter. Bruno Sutter, ele olha para um lado, olha para o outro, olha que E como ele olha lança a bola? Que reposição de bola maravilhosa. É a reposição foda-se. Olha só, Lucaneta tem toda outro coice ali. É o nosso querido Cavalinho. Olha só, o Caio também tá aprendendo. Com o Lucaneta dá um coice, a partida vai ficando feia. Bola com Patrick Matias, Luciano Schuker. Perdeu na dividida, bola ali no meio. Pra nosso querido front, Juninho. Achei que o Juninho tinha saído, porque até agora não tinha aparecido. Mas ele não vai largar o osso nunca, né, Bolivão? Difícil largar o osso, hein? Mas ele tá sumido nesse jogo. As bolas que ele apareceu, ele teve erros grotescos. Então tá mal demais o Juninho. Acho que é zica do Chikungunya. Olha lá, dividida ali, né? O Rudy chegou travando a bola. É lateral pra equipe da Juve, que será cobrada por Edu Menezes. Olha só ele, todo o seu porte físico maravilhoso. Ele é um cara mais experiente, é um jogador mais rebuscado. Olha só que cobrança horrorosa. Gonzi saiu ali, deu um soco. Edu Menezes jogou pra dentro da área de novo. Matheus Gonzi com facilidade defendeu. Se fosse o título, já teria minhas dúvidas. Olha só que lindo lançamento pro Lucaneta. Lá na ponta, tentou o drible em cima da Raquel. Passou, tentou o drible, opa! Aqui não, neném. Deram o rapa nele ali. O juizão falou, quer fazer gracinha? Vai lá pro Jing Street. Filha da puta, aqui é futebol, cara. Olha só, o que a Raquel tá sentando o pé em todo mundo, bola com o Caio Pinto, perdeu no rebote, defendeu de novo, o que que é isso? Que chance desperdiçada, Bolivão. Eu acho que a gente também pode, uma vez na vida, dar os méritos para o goleiro Bruno Massacration, que nessa ele foi bem demais, velho. Chute a queima-roupa, tudo bem que foi em cima dele. Depois ele ainda conseguiu fazer a segunda defesa. Então dessa vez vamos falar que o Bruno foi bem, porque isso é difícil, isso é raro. Com certeza, Bolivão. Bruno Sutter salvando ali a equipe da Juve no contra-ataque da equipe do Valência. Ele fez duas defesas e ficou com ela na mão. Olha só, essa defesa é muito difícil de fazer. E é na sequência também, ele mostrou reflexo ali, fez uma bela defesa no cantinho e mereceu os aplausos de Eduardo Menezes. Mas nesse primeiro chute aí, Fredão, não é assim, de peito de pé, na ignorância, é só você chapar no cantinho ali, né? Não precisa enfiar o peito do pé com força, é só você chapar no cantinho que você faz o gol. Mas é isso, goleiro bom assim. É isso, tem sorte também, claro. Né, Bolivão? Mais um tiro de meta para a equipe da Juventus. Bolivão, a equipe da Juventus vem,
vem sendo atacada ali. Edu Menezes tentou o chute, a bola bateu na mão do Caio. O Mano, que limpa a piscina, deu a falta ali e vem engordando também, tanto quanto o Edu Menezes. Olha só que tapa, que lançamento de Edu Menezes. Olha só a impulsão de Ale Oliveira, que atrasou a bola ali para Matheus Gonzo, que já jogou lá no pagode. Lá no comando para Lucaneta, perdeu o tempo de bola e não conseguiu. O Lucaneta acabou virando um banheiro agora, Bolivão. Tá lá na ponta, deu foda-se. Banheiro é assim, é, quem nunca ficou com raiva de um goleiro que se acha tão bom no lançamento que toda saída de bola ele quer lançar lá no outro gol? Ei. É chato pra caralho. Ei. Eu tinha que falar, goleiro, vai tomar no cu, sai jogando aqui também, porra. Não é? Fala a verdade. É muito isso, Bolivão. Foi ótimo contar com a sua experiência no futebol aqui. E olha só o Tulinho tirando a bola de canela. Que coisa horrorosa. Caio, no lançamento, na área, fizeram a dança do machiste. Lucaneta, dividida ali, Luana Maluf tomou um totozinho. Ale Oliveira, opa, tentou o chapéu. Quase. Quase um belo lance ali, Ale Oliveira brincando na zaga, o braço da criança tá cada vez mais pra fora ali. Patrick Matias, eu acho que ele é canhoto mesmo, Bolivão, trabalhando. É canhoto. Na perna esquerda, colocou pra frente, que também é canhoto. Ameaçou o cruzamento, ninguém apareceu, tocou aqui no meio pra Patrick Matias, trabalhou na perna direita no domínio. Tocou para o nosso querido Tulinho, tentou o chute, contra-ataque. Lucaneta, driblou, Edu Menezes e o gol! Valência, é dele, Lucaneta! Bola no ataque da Juventus. Nosso querido Tulinho tentou arremate, a bola bateu na zaga, contra-ataque. Lucaneta puxou pra perna esquerda e chutou no cantinho, sem chances para Bruno Suter, Bolivão. Foi no meio do gol, com muita chance pro Bruno Suter, mas ele resvalou e fez questão de botar no cantinho pra fingir que não foi culpa dele. Mas o Tulinho também foi mal nessa. O Lucaneta tá na banheira exatamente pra aproveitar esse tipo de lance. E um chute do adversário no ataque que rebate, sobra pra ele, ele bota na frente, chuta cruzado. E o Bruno aceita. Mais um gol pro querido Valência. Agora tá quanto? 2-1 para o Valência. É de virada. E temos poucas viradas aqui na Supercopa, Bolivão. Inclusive, este ano nenhuma aconteceu. Não me recordo do histórico geral da nossa querida Supercopa, mas eu lembro de narrar pouquíssimas viradas aqui. Então, temos um chaco! Temos um jogo interessantíssimo que já tá rolando. Fronte com a bola pro nosso deficiente visual. Dominou ali, afasta a zaga do Valência. Bola com o Caio, mais um contra-ataque. Tentou o drible, pisou na bola. Pisou de propósito agora. Pisou outra vez. Ele só pisa na bola, esse maluco. Nosso querido Luxuker colocou aqui pra Thiago Asmar. Thiago Asmar no comando. Pra Lucaneta. Vai pisar de calcanhar? Não. Puxou. Segurou a bola ali. Olha só. Ele vai buscando o drible. Tentou a caneta ali. Seria a terceira caneta dele no jogo? Não, brincadeira. Seria a segunda caneta dele no jogo. Mas não deu certo. Afastou a bola. Quando o Foot Black voltou. Será que ele vai desmaiar de novo, Bolívia? Não, é uma vez só cada ano, né? Você tem uma ficha. Você chega na Supercopa, você tem uma ficha de desmaio. Você pode gastar ela esse ano só ano que vem. E ó, só uma pergunta que eu queria fazer. Fica à vontade. Onde estaria Juninho Manela? É verdade, ó, ele tá ali, ó. Eu acho que ele tá um pouco offline. Tá no bolso do Alê, né? Tá no bolso do Alê. Exatamente, tá no bolso de Alê Oliveira e Luxuker. Ó lá, bola para Lucaneta. Lá na ponta, ele vai tentar o drible em cima do deficiente visual. Ele sacudindo a bola assim, ele ajuda muito o deficiente visual, porque a bola faz o barulho do guiz. Opa! Que bela caneta, tentou o gol! Não. Quase! Bolivão! Lucaneta vem correndo sério risco de ficar de fora da próxima Supercopa Desimpedidos, porque ele tá jogando muito bem. Olha só a cara dele de nojo, de desprezo. Quando o Castor tentou o bote, ele deu uma caneta invertida por trás. Passou ali no meio do Castor e do Fronte, tentou o arremate com a perna esquerda e a bola foi pra fora. Que jogada maravilhosa, Bolívia! Ele só tá jogando até agora porque ninguém teve a atitude mais correta, que seria dar uma no joelho dele. Na primeira brincadinha que ele desse com essa bola, ele nunca mais ia passar a bola no meio da perna de ninguém. Mais um tiro de meta para Juventus. Foot Black voltou acordado, voltou aceso. Olha só, Lucaneta tentou um carrinho ali e não conseguiu. Tulinho na bola, tá pedindo opção. Buscou o Juninho ali no ataque, mas afasta a Ale Oliveira. Ele levanta. A gente tá narrando muito sério esse jogo. Não perdeu uma, Ale Oliveira. Que é isso, não perdeu nenhuma. E volta ali, porque ele é do salão, né? Ele era treinador do salão. Pode ver que ele afastou e saiu comemorando. E olha o que aconteceu com a camiseta dele, se liga. Olha lá, a bola vem, ele coloca a bola pra fora, ele levanta, olha lá, e aparece o barrigão.
uma coisa louca, uma gritaria. Ele ganhou uma mochila com vários presentes da Adidas, da Gillette, do EA Sports, da Lays. E aí tá tudo ali dentro daquela mochila. E ele, pra ninguém, ele não quis deixar na arquibancada que alguém ia roubar. E a gente pode flagrar ali a mochila do Ale Oliveira. Olha lá, e ele vai na marcação. Juninho dominou de costas pra Ale Oliveira. Veio... Opa, olha só o Caio. Meu Deus, que jogada horrorosa. Volta. Defendeu o Matheus Gonzi. Como chama aquele maluco do sumô do Street Fighter lá? O E-Honda. Olha lá, quer ver quando ele vai tentar levantar? Ó, pausa agora. Ele me deu aquele cuis. Ele deu um cuis. Não, o Foot Black, ele desmaiou e ele deixou três pessoas no chão num carrinho triplo. Uma coisa louca, né? Ele veio do chão e levou as pessoas pro chão. Olha lá, ó. Ele puxa pra perna esquerda, Ale cai. Thiago Osmar cai, Luana Maluf cai. Todo mundo caiu, e o Gonzo também caiu. Foram quatro pessoas no chão. E todo mundo caiu exatamente onde ele caiu. Era uma homenagem ao desmaio dele. Exatamente. Você me entendeu, cara. Tributo ao Foot Black. É isso, é a partida tributo ao Foot Black. Olha lá, Juninho, dominou. Será que vai sair alguma coisa? Puxou pra perna esquerda, defendeu o Gonzi. Virou nada hoje. Uma bela jogada de Juninho Manela, até que enfim nessa partida ele chutou ali de perna esquerda, mas Gonzi com tranquilidade defendeu de perna esquerda também, é lateral, a Juve tenta atacar, tenta massacrar o gol do Valência, mas não consegue, segue 2-1 a partida, Bolívio. Sabe o que o Gonzi falou? Hoje não, neném. Olha, a Luana Maluf, eu acho que ela é inscrita do Banheiristas e assiste muito os vídeos do Caio Lô, do Vitor Lô, aliás. Ela tá no show o tempo todo. Só cai. Não sei o que tá acontecendo. Olha lá, pô, ela cansou de cair, saiu, entrou ele. Pyong, mais perdido que todo mundo. Gosto de violão, né? Olha só, opa! Dividida dura ali. Juninho foi nas costas, propositalmente, do nosso querido Matheus Gonzi. Tomou um encontrão ali na nuca. Eles que são companheiros de trabalho e de canal. O Tulinho foi pra dividir normal. O Juninho foi na maldade. Eu acho que ele falou assim, esse goleiro aí, com ele, eu não vou conseguir fazer gol. Vou tirar ele do jogo. Não, mas o goleiro é do canal dele. É do canal dele, mas é adversário. Então ele chegou meio forte demais, você não achou não, Fredão? Que, olha, é que a gente não tem os ângulos aqui, mas eu vejo até uma cotovelada, mas não quero acusar ninguém. Eu quero acusar alguém sim, quero acusar o Juninho de ter dado a cotovelada proposital na maldade. Não, mas então seguimos o lance, o juizão, nosso querido Baraque da Fiel, foi lá, viu o lance e deu a falta. Lu Schuker, cobrança rápida, no ataque pra... Ô, louco, que é isso? Caio, dominou, cagou. Quando ergue o braço... Final de jogo, que partida emocionante, 2-1 para a equipe do Valência, Bolívia. Vamos lá para o campo para pegar a emoção de todos os jogadores dessa partida épica. Foi sua festa! Chega aí, Pyong! Foi sua festa que o Valência venceu. Vencemos, cara, de virada. De virada é mais gostoso, né? Mais gostoso, olha que delícia. E em cima do Juninho é bom demais. Em cima, delícia, ó. Acabou, vamos pra final, vamos passar, vamos ser classificado. Na final vai ser top, hein? Bom, como já foi dito, então, de virada, Valência vence por 2-1 o time da Juventus. Tá puto, hein, Tulinho? Conta pra gente, o que aconteceu? É, lógico que fica puto, né? A gente abre o placar ali, a gente precisando do resultado pra classificar. Duas desatenções nossas no final do primeiro tempo e no segundo tempo, jogada individual do Lu. Conseguiu fazer o gol, agora é ter que ganhar do Lyon pra poder ficar vivo na reta final. Difícil, hein? Porque o Lyon é um time complicado, hein? Ah, não, mas o time deles é favorito, mas a gente pode ser como patinho feio da competição. Falava que a gente ia ser os melhores e tal, mas a gente tá provando. Vamos de passinho em passinho pra ganhar dos gigantes. Bolu, a gente tá feliz, né? Isso que importa. Eu tô muito feliz. Eu também. Também? Poxa. Tinham dito que a gente era zebra, que todo mundo ia ganhar da gente. É isso aí. Então, Tulinho, a gente tentou chamar o Juninho também, mas ele se recusou a vir aqui. Como você foi um cara educado, tá aqui um kit da Gillette pra você dividir com o Juninho como pior em campo. Beleza? Volta aí da cabine, Fred Bolívia. Tá bravo aqui, hein? É, então, ó, Juninho não quis dar entrevista, porque sabe que não jogou porra nenhuma, né? Não jogou aquilo que se espera dele e não deu entrevista no final, não deu as caras, me lembrou o Neymar na Copa do Mundo. É, esse é o problema quando você joga bem, né, Bolivão? As pessoas ficam, né, gerando uma expectativa ali. O Juninho nessa partida não conseguiu. Nada. Ano passado levou o Japão nas costas e esse ano não tá conseguindo desempenhar o mesmo futebol do ano passado. Acabou não falando com o nosso repórter Chico ali. E, Bolivão, estão me chamando no fone aqui. O nosso querido Chico tem mais um recado. Vamos pra lá. Vai. É isso aí, Fred Bolívia. Voltei aqui novamente para destacar o momento Lays da partida, tá bom? Esse momento tão saboroso, tão cuti-cuti, tão maravilhoso, que foi salvo por ele, Pyong Lee.
É uma falta frontal, dá pra você ir na base da ignorância e também na colocadinha, que é o que fez. Ai! Quase o gol de empate ali com o Pyong Lee, que tem uma cabeça gigante, uma cabeça imensa, e ele conseguiu errar o gol. Olha que lance horroroso, Bolívia. É, foi na cabeça dele. Se ele deixa encostar no capacete de Playmobil dele, a bola entraria. Mas ele deu uma chifrada na bola. Bom, Bolivão, muito obrigado aí, Chikungunya. É, a Juventus, que era apontada como uma das grandes favoritas aqui da Supercopa Desimpedidos 2019, acabou tropeçando o Bolivão e perdendo a partida por 2-1. Juninho pipoqueiro. Verdade, Bolivão. E o Tulinho também ficou nervoso ali na entrevista com o Chico, porque eu vou explicar pra vocês. Olha lá, olha a situação na tabela da Juventus aí. Você vê o Lyon, né, com uma larga vantagem aí na primeira posição. Na segunda posição, ainda na zona de classificação, tá a Juve. Mas só que na próxima rodada, a Juve pega o Lyon, que vem passando o saco em todo mundo. E o nosso querido Valência pega o Benfica, que tomou o saco de todo mundo. Então a chance do nosso querido Valência ganhar do Benfica é muito grande. E a chance de termos uma partida disputadíssima entre Juventus e Lyon é maior ainda. Então você aí que tá acompanhando a Supercopa Desimpedidos e tá ansioso para ver o que, que vai acontecer, você terá ótimos jogos, porque a Supercopa e o Grupo A e o Grupo B estão fervendo, Bolivão. E a Juventus, como por todo o povo, tá quase eliminada, né? Essa é a vontade do Brasil. Tá todo mundo torcendo por isso, eu inclusive. Então, após esta sexta-feira agitadíssima, na próxima terça você acompanhará o duelo entre Manchester United e Bayern de Munique. Thiago Ventura pelo Bayern e o nosso querido Cid do Não Salvo no Manchester United. Então é mais uma disputa valendo vaga aqui na Supercopa Desimpedidos. Muito obrigado mais uma vez. E por hoje é só, amiguinhos. Chega. Estamos cansados porque foi um jogo que, né, aconteceu várias coisas. Desmaios, viradas espetaculares. Substituição. Entrevistas caneta, negadas. Lance tudo. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Vamos ficar por aqui. Tudo de bom, viu? Pra você, sua família, a Béa Boiola, todo mundo. É isso. Até terça. Pode tirar uma selfie? Pode. Só pra acabar aqui, ó. Valeu, Brasil!